Boa tarde, meu amigo. É amortecedor sim, ó. Não sei se vou conseguir fazer com uma mão, ó. Repara que vai mexer aqui, ó. Ó o barulho. Não sei se vai dar pra você ver porque eu balanço junto o corpo. Mas tá aqui o barulho, ó. Eu achei. Consegue ouvir até o barulho, ó? Beleza? Imagine isso andando.